pra trás, por favor, por causa da viatura. Aí, avisei. Vou ver. Deixa um pouquinho pra trás. Por favor, I'm going to go to the hospital.
tempos remotos da história. O Brasil conta os feitos da paz. Para nós é orgulho, é glória. Sempre ouvimos na guerra ou na paz. Quem são esses vibrantes guerreiros? Esses homens valentes, quem são? Da Marinha, aliás, cruzeiros. São a gente de armas na mão. Soldados da liberdade. Padrão.